melhorar, otimizar essa segurança pública aqui em Pindado, tem sido feito esse investimento da guarda patrimonial. Quando as praças públicas se mantêm intactas, bem cuidadas, é sinal de uma cidade segura, uma cidade iluminada. Quando se quebram lâmpadas, dão abrigo para marginais. É, na pessoa do Sargento Amaral, um amigo pessoal que eu tenho certeza que a guarda patrimonial vai atuar e bem. É, a comunidade espera muito de vocês e vocês têm o nosso apoio. Muito obrigado. Mais